Shoptour de volta aqui na Rick Arte Comunicação Visual. Rick Arte Comunicação Visual. Para sua empresa faturar muito mais. Por quê? Comunicação visual, a gente vive insistindo nesse assunto. É importantíssimo, né, Rick? É importantíssimo divulgar assim, a sua empresa com... uma fachada bacana. Exatamente. Comunicação interna das promoções, os banners. Tudo isso faz realmente a diferença. Você está com a sua empresa, está querendo aquele plus, aquela aditivada? Faça o seguinte, ligue para a Rick Arts, que eles trabalham com tudo. Fachadas, envelopamento de frotas, adesivos, o que mais, Rick? Letra, caixa? Letra, caixa, inox, logotipos. Agora essas fachadas que estão super na moda, né? Qual que é o nome desse material? É em ACM, né? ACM, show de bola, fica lindo. E o preço seu é campeão, né, Rick? É campeão. Vamos fazer o seguinte, dá uma ligada para ele, que ele vai aí na sua empresa, vai fazer um orçamento, aí fala, Rick, eu tenho esse orçamento aqui, deu X, você cobre para mim? Oh, com certeza. Vamos fazer o seguinte, telefone qual que é, Rick? 2452-7550. 2452-7550. É Rick Arte Comunicação Visual esperando você. Quer faturar mais? Quer aparecer bonito? Rick Arte, vem que é show.